5,000 feet. 10,000 feet. 15,000 feet. Hallelujah. Acompanhar a nona arte é algo extremamente fascinante, já que, por ser relativamente nova, é possível ver o surgimento de obras atemporais que serão debatidas conforme as gerações vão passando. Tal qual Os Olhos de Ressaca de Capitu, A Voz Apática de HAL 9000 ou O Enigmático Sorriso da Mona Lisa, a jornada ao lado de Elizabeth por Columbia pode ocupar com facilidade esse espaço como uma das maiores e mais importantes obras da nona arte. Dessa vez você controla Booker DeWitt, que é enviado para a cidade flutuante de Columbia para resgatar Elizabeth e, dessa forma, pagar uma dívida. My name is DeWitt. I'm a friend. Porém, terá que enfrentar forças militares, já que, de alguma forma, ele é visto como falso profeta. Show them what we got planned, boys! Logo de cara, vemos que Booker é o oposto do simples avatar que era protagonista do primeiro BioShock, já que, além de possuir voz e personalidades fortes e carismáticas, é um excelente personagem com um arco dramático bem construído, o que não impede o jogador de ficar imerso no ambiente magnífico da cidade. Mas o maior destaque não é o protagonista, e sim Elizabeth, que foge completamente a qualquer estereótipo de donzela em perigo. É uma mulher inteligente e de personalidade forte. Seu carisma é capaz de contagiar até mesmo uma peça. É simplesmente gratificante observar seu fascínio por tudo que está vendo após ser libertada da torre onde estivera presa. Porém, o mais fascinante é a postura que assume após ter breves revelações do seu passado e perceber que a situação em Columbia era mais séria do que imaginava. Ela é, sem dúvida, uma das maiores personagens da história dos videogames. Let me see your hand. What happened back there? It's not the last of it, is it? I don't know. Além de carismática, Elizabeth é extremamente prestativa, tornando-se a melhor companion de todos os tempos. Ela oferece itens e munição nos momentos mais necessários e, devido a uma escolha de design, os inimigos simplesmente não prestam atenção nela, ajudando o jogador a se focar nos combates frenéticos. Diferente dos jogos anteriores, só se pode carregar duas armas de fogo por vez, tornando a escolha das armas certas um fator decisivo para sua estratégia de combate. O game possui uma enorme variedade de armas, de metralhadoras a bazucas. Além disso, os plasmides voltam com o nome de Vigors, que fornecem poderes capazes de causar uma confusão considerável e, junto com um competente level design, o jogo jamais deixa de ser divertido, chegando a ser irônico provocar caos no pacato ambiente de Columbia. Entretanto, o seu maior destaque é a forma com que os elementos de jogabilidade são contextualizados, inclusive explicando as similaridades entre Columbia e Rapture de maneira magnífica, contribuindo para uma narrativa de forma bastante peculiar. Columbia é um orgasmo visual e sonoro, a alegoria para a sociedade xenofóbica estadunidense do início do século XX. Se pudesse resumir em poucas palavras, seria uma utopia teocrática redneck. Columbia possui uma beleza hipnotizante e não serão raros os momentos em que o jogador ficará maravilhado com cenários, suas cores fortes, vivas e com a arquitetura simétrica neoclássica, e ao mesmo tempo se sentirá incomodado com as fundações segregacionistas e totalitárias do lugar. O trabalho de voice acting é espetacular. Temos grandes atuações vindo dos personagens principais e dos arquivos de áudio encontrados no jogo na forma de voxafones. Apesar da trilha sonora maravilhosa, o destaque nesse quesito vai para as músicas diegéticas que contribuem para atiçar a curiosidade do jogador para o universo à sua volta. Diferentemente do primeiro BioShock, em que o plot twist no meio vira o mundo do jogador de cabeça para baixo, Infinite possui um mistério envolvente com várias camadas e dimensões. Jogá-lo é comparável a montar um quebra-cabeça em que as peças não são nitidamente mostradas, e detalhes simples assumem um papel importantíssimo, conforme nos aventuramos nesse jogo. Este pitoresco e curioso universo, com suas belas rimas narrativas que habitam Columbia, estarão na mente dos gamers por muitos anos que virão. Selo possível cidadão Kane dos videogames. Will the circle be unbroken?
stop it.